Ora, boa tarde pessoal do canal, vejam só o solzinho. Se não esqueçam, deixem o vosso like, se inscrevam no canal e vejam o vídeo até ao fim, que a nossa amiga está a dormir, quase, o calorzinho, tudo de lá.
Mais duas. Veja só como é que elas estão.
Thank you.